E se eu te disser que tem a possibilidade da existência de uma nova forma de vida orgânica ou energia sobrenatural? E se eu ainda te disser que esta nova forma de vida ou energia pode ser captada em qualquer lugar? Esta nova descoberta recebe o nome de HODS, e no vídeo de hoje irei contar a história real por meio de relato, fotos e vídeos de uma pessoa que pediu anonimato, e vou chamá-la de Maria, que reside no estado de Minas Gerais. Eu sou Dino Silva e está começando mais um Fantas News. Antes de começar o vídeo de hoje, eu quero dizer que sua opinião será sempre bem-vinda. A equipe Fantasminas sempre trabalha na imparcialidade. Deixe nos comentários a sua opinião sobre o tema de hoje, os HODS. Há dois fenômenos ocorrendo em vários locais em relativa abundância, mas eles só são conhecidos por poucas pessoas. Tratam-se de orbes e HODS, estruturas que parecem pertencer ao mundo invisível, mas mesmo assim alcançáveis pelo ser humano. Sua constatação parte do próprio avanço tecnológico das pesquisas científicas atuais. Estranhas estruturas encontradas em nosso ambiente fogem ao padrão até mesmo da própria ufologia. HODS, traduzindo para o português, varas. HODS também conhecidos como Skyfish ou Entidade Solar. O que chama atenção de imediato nos HODS é a sua velocidade. Para que se consiga visualizá-los, é necessário passar a filmagem quadro a quadro, pois cruzam a tela muito rapidamente. Podem ser vistos em um ou dois quadros no máximo, devido ao seu rápido movimento. São constituídos por diversos segmentos interligados, como se fossem vagões de um trem. Cada um tem uma região central na forma de um bastonete, rodeado por algo que se assemelha a aletas ou pequenas asas. Existem muitos questionamentos quanto ao assunto e à natureza dos HODS, principalmente porque ainda são poucos conhecidos do público que se interessam por ufologia e temas similares. Em uma enquete realizada pela revista UFO, cerca de 43,9% dos internautas nunca ouviram falar deles. Do restante, metade acredita tratar de um fenômeno óptico, sendo que 5,3% acreditam que os mesmos sejam insetos e 4,9% opinaram que são algum tipo de sonda. No entanto, aproximadamente 39% dos consultados acham que os HODS representam uma nova forma de vida. Um estranho fenômeno ocorreu indicando possíveis HODS quando o famoso médium Francisco Cândido Xavier, Chico Xavier, falecido em 2002, estava internado em estado grave com pneumonia no Hospital Dr. Hélio Agolt, em Uberaba, Minas Gerais. No quinto dia de internação, um cinegrafista, ao fazer uma tomada da fachada do hospital para uma reportagem, captou uma estranha luz que se movia do alto do prédio e chegou a desaparecer nas proximidades da janela do quarto do médium. Analisando-se a filmagem quadro a quadro, nota-se que a luz surgiu do nada, aumentando de intensidade gradativamente. No meio do percurso, parece dividir-se em duas, para posteriormente mesclar-se numa só, antes de seu desaparecimento. Curiosamente, nesse dia, o médium apresentou uma surpreendente melhora em seu estado de saúde, fato esse confirmado pelo seu médico. Ele declarou que foi daquele momento em diante que ele passou a melhorar. A febre desapareceu, sua respiração melhorou e ele ficou mais alerta. Chico Xavier contou posteriormente que recebera uma visita em forma de raio de luz e explicou: era minha mãe. O relato de Maria. Maria entrou em contato conosco e nos enviou o seguinte relato.
Desde criança, acontecem coisas que não comento com ninguém, porque, principalmente para minha família, sempre foi um tabu. Eu via coisas, escutava vozes que ninguém ouvia, e quando era criança, falava isso para as pessoas e sempre me censuravam. Diziam que era coisa de louco, me chamavam de bruxa, coisas assim que eu acabava me chateando. Mas, infelizmente, as coisas não pararam de acontecer, e às vezes acho que vou acabar enlouquecendo mesmo. É uma luta diária para abafar tudo isso. Todas as casas em que morei acontecem as coisas, situações como vultos, batidas, luzes que acendem e apagam durante um tempo numa velocidade muito alta. Coisas que se movimentam sem que eu consiga uma resposta lógica. Em outra casa que morávamos, por exemplo, as chaves da porta giravam por um período muito longo, sem uma corrente de ar ou alguém encostando nelas. Eu me lembro uma vez em que estava amamentando meu filho na cadeira do quarto, quando a chave começou a girar cada vez mais rápido. E ficou assim por aproximadamente uns 40 minutos. Acabei gravando na época para mostrar ao meu marido, mas infelizmente troquei o aparelho e perdi as filmagens. Até que meu marido também começou a notar coisas estranhas acontecendo na casa. Quando me mudei para minha atual residência, as chaves também se movimentam como na outra casa. Também existem muitos vultos e luzes, vozes, batidas. E agora coloquei a câmera que acaba registrando essas coisas que enviei para vocês. Este foi o relato de Maria. Mas antes eu quero mostrar uma coisa. A câmera que a Maria tem em sua residência foi adquirida para a segurança da sua família e sua nova casa. É um modelo que tem sensor de movimento para as fotos, ou seja, se há movimento ela registra uma foto. Possui visão noturna e grava em HD. Explicações feitas, relato contado. Vamos mostrar a vocês três registros em vídeo enviados por Maria. Mas antes, pedimos a você que não se esqueça de deixar o seu like, compartilhar esse vídeo para alcançarmos o maior número de pessoas possíveis. E se você não é inscrito no canal, inscreva-se agora clicando no botão abaixo do vídeo, ative as notificações. Sem mais delongas, vamos aos vídeos.
Então, chegamos ao fim da primeira parte. Qual a opinião dos registros aqui exibidos? Você acredita em Hots ou são apenas incensos ou ilusão de ótica? E se você tiver algum registro, seja vídeo ou fotografia de algo estranho, envie para o e-mail minasfantas@gmail.com junto com seu relato. Nós analisaremos e, se não encontrarmos alguma resposta plausível, exibiremos aqui no quadro Fantasmigos no canal Fantasmigas. No próximo vídeo, irei falar e mostrar registros impressionantes de orbes, filmagem espetacular de uma porta se fechando, uma foto tirada pela câmera de segurança de Maria em que um espírito aparece de corpo inteiro. E antes que eu me esqueça, você pode apoiar a equipe Fantasmina sendo membro do clubinho. É só clicar em Seja Membro abaixo do vídeo e escolher o plano mais conveniente. Ter acesso a conteúdos exclusivos como lives, vídeos, fotos e muito mais. Poderá também financiar investigações fazendo uma doação em nossa conta, que você está vendo os dados aqui embaixo e também está na descrição de todos os nossos vídeos. Pedimos também o seu apoio em nosso canal secundário. Dini Duda Fala Aí. Nos ajude a completar 1000 inscritos. Eu sou Dino Silva e esse foi mais um Fantasmigos.